Olá meninas, tudo bem? Hoje eu vim mostrar para vocês com mais detalhes aí o meu curso por assinatura, tá? Tem muitas meninas me perguntando e às vezes no ao vivo eu não consigo tirar dúvida de todo mundo. Então eu vim fazer esse videozinho para ficar mais claro para você. É um curso por assinatura, você paga R$ 20 por mês, tá? E você tem acesso a todas as aulas e todo o conteúdo que tá lá. Você pode estar fazendo o pagamento por cartão de crédito. O boleto, tá? E o valor é R$ 20. Se você entrou, não gostou, ai, Ana, não gostei, ou não deu para você continuar no curso, depois você pode cancelar e voltar em uma outra oportunidade, tá? Não vai ter nenhuma multa, não vai ter nenhuma cobrança a mais. Você fica, você paga os R$ 20 o mês que você ficar, tá? Então eu vou mostrar para vocês. Então aqui você comprou, você vai clicar aqui no botãozinho comprar agora, vai fazer sua assinatura, escolher a forma de pagamento. E aí você vai receber no seu e-mail uma senha e um endereço para que você entre nessa página aqui, ó. Caso você não venha receber, você me manda uma mensagem aqui no Facebook ou me chama no inbox do meu perfil que eu vou te mandar os dados para você poder acessar, tá? Porque como é um sistema automático, muitas vezes acaba acontecendo da pessoa não receber o e-mail, né, conforme a gente fala. Por vários outros motivos, pode ir para casa, para a caixa de spam. Então, se você não receber, você pode entrar em contato comigo que eu vou estar te passando todos os dados pelo Facebook ou pela minha página, tá bom? Então, ó, eu recebi tudo certinho. Eu vou colocar o meu e-mail aqui no primeiro campo e no segundo a senha que eu vou receber por e-mail. E vou colocar aqui, ó, fazer login. Por essa página você pode solicitar uma outra senha também, ó, em recuperar senha, tá? Aqui eu entrei, essa aqui é a plataforma onde ficam todas as aulas do curso. Então aqui estão todas as aulas, ó. Essa aqui foi a nossa última aula que foi disponibilizada hoje, que é uma bolsa praia. Tem o organizador de carro, tem bolsa saco, tem aula de empreendedorismo, gente, que é muito legal. Então aqui, ó, você clica aqui, ó, deixa eu clicar. Aqui a gente vai ter duas aulas, organização e preparando um projeto. Então, aqui já tem duas aulas sobre empreendedorismo que você já pode estar acessando. Você ficou, fez assinatura hoje, você vai ter acesso a todo esse conteúdo aqui, tá? Temos esse kit aqui, ó, que a gente fez para o Dia dos Pais. Temos essa bolsa tripla aqui, ó, que é muito bonita. Temos as aulas ao vivo, né, que eu coloco aqui também para vocês. Aquela carteira que fez o maior sucesso, uma bolsa aqui, que é uma maletinha sonho, ó. Ela é muito legal também. Tem jogo americano com canto mitrado duplo, que as meninas gostaram bastante. Tem mala maternidade, tem capa de caderneta de vacinação 3 em 1, que você pode fazer várias outras coisas. Ó, tem necessaire com miolo. Tem uma necessaire aqui onde eu ensino você a trabalhar com cores e retalhos. Então, só essa aula aqui, ó. Vou abrir para vocês verem. Tem cinco aulas dentro de uma única peça. Aqui, ó, a gente aprende a organizar e separar os retalhos, ao círculo cromático, combinação prática de tecido, a técnica crazy e a necessaire de laço, tá? Então, aqui só em uma aula você vai ter cinco aulas. Então, por R$ 20 por mês, gente, vale muito a pena. Olha só, aqui. Um trocador duplo também, uma lancheira melancia, que ficou muito legal essa lancheira. Várias carteiras, aquele porta-celular que eu uso no ao vivo, que todo mundo gosta. Aqui eu ensino você a bordar na máquina doméstica. Aqui como calcular o preço da peça, porque é muito importante, né, a gente saber calcular. Tem dicas de organização de tempo, aqui é um mini treinamento com três aulas aqui, muito legal também. Tem essa bolsa Catarina aqui, muito bacana. Tem necessaire transparente, tem aula de quilt reto ou livre, tem almofada, tem bolsinha, tem ensinando vocês a mexerem no Photoscape, que é uma ferramenta muito legal para você fazer várias artes aí. Tem lancheira térmica, aulas de como você vender no WhatsApp, ter um atendimento legal pelo WhatsApp. Tem esse kit aqui, ó, de a Bolsa Profissões também, que é muito legal. Tem como você vender usando o Facebook, como você vender usando o Instagram. Gente, são mais de 48 aulas aqui dentro. E aí você pode estar trabalhando. Ah, eu estou trabalhando hoje no meu ateliê, não vou conseguir prestar atenção na aula.
Então, vamos lá para as aulas de empreendedorismo, para as aulas de como vender, como planejar, porque você vai colocar as aulas e vai deixar lá rolando e você vai continuar trabalhando e ouvindo, tá? Então, é muito legal. Eu vou colocar aqui uma aula para vocês terem. É uma palestra, ó, tá? Onde eu mostro várias coisas aqui, ó. Deixa eu só tirar o som aqui. Então, aqui, ó, a gente vai falando, ó, de várias coisas e eu vou mostrando para vocês, ó, passo a passo. Deixa eu pegar outra aula aqui, ó. Aqui, ó, também uma palestra sobre organização. Então, aqui você pode deixar eu falando aqui, ó, né? E você vai adquirindo conhecimento e trabalhando, tá? As aulas também são passo a passo. Deixa eu abrir uma aula aqui para vocês verem. Ó, vou abrir aqui a aula do organizador de carro. Então, geralmente a gente tem as aulas assim, ó, as medidas e os materiais e a aula. Então, quando eu clico aqui nas medidas e materiais, eu já tenho um arquivo aqui onde tem todas as medidas da peça, tá? Então fica muito mais fácil de você acessar. Basta você salvar isso aqui no seu computador. Depois, a hora que você quiser, você pode acessar. Então, o passo a passo é bem explicadinho para vocês. Ó, aqui eu vou explicando para você, ó, quais os materiais que você vai utilizar, de que forma. Eu tento mostrar bem de pertinho para vocês, para você não ter dúvida nenhuma. E aí, caso você ainda tenha dúvida, você pode me chamar no WhatsApp. Nós temos grupo no WhatsApp, grupo no Facebook. As meninas mesmo, às vezes eu não consigo atender, né, de pronto, mas as meninas estão sempre lá para tirar dúvida. E uma vai conversando com a outra, uma vai tirando a dúvida da outra. Olha lá, a imagem fica bem pertinho, ó, para você não ter dúvidas nenhuma na hora da execução da sua peça, tá? E ainda, se você fizer a sua assinatura dentro do mês de setembro, você vai concorrer a essa máquina aqui que a gente vai estar sorteando, tá? No dia 31. Deixa eu ver se é 31 ou é 30 de setembro. É 30 de setembro, tá? Então, nós vamos sortear essa máquina aqui, ó, dia 30 de setembro. É uma máquina muito bacana. Ó, ela tem 60 pontos decorativos. Muito, muito, muito legal. Então, você vai, além de ter acesso a todas essas aulas, você ainda vai concorrer a essa máquina aqui no mês de setembro. Então, não perca tempo, tem o link aí em cima, na descrição desse vídeo, onde você pode clicar e fazer a sua assinatura. Qualquer dúvida que você tiver, pode me chamar que estou à disposição, tá bom, meninas? Um beijo e até mais!